pessoal, tudo certo? Eu sou o Donatello e hoje, galera, estamos aqui começando mais um vídeo da nossa série de Avatar, a lenda de Donatello. E é o seguinte, galera, pra você que não viu o último episódio, tá passando o card aqui em cima no lado direito, clica lá porque, meu queridão, a gente meio que conseguiu aprender um dos elementos que me pediram muito. Sim, conseguimos dominar a água. Por exemplo, eu consigo usar do meu potinho de água que tá no meu inventário, como vocês podem ver aqui, ó, eu tenho um potinho, deixa eu só mostrar aqui, ó. Eu tenho um potinho de água que eu fiz no último episódio, que ele consegue armazenar um pouquinho de água dentro dele. E com essa água que tá armazenada aqui dentro, eu consigo, por exemplo, fazer um arco de água. Olha que louco, Alex. Uhul. Vai dar uma tela, vem com o que é mais forte. Taca aqui. Vai, vamos lá, vai lá. 3, 2, 1, cobra de água. Ai. Opa, acertou. Não acertou, é que eu desviei, né? E a gente também encontramos aqui, ó, os Ganda Pinguim. Ô, galera, o que que tá acontecendo aqui que tá cheio de... Eita, tadinho! Então... Olha, ele ficou louco! Ih, o Duck virou pai! Alex, o Duck virou treinador de pinguim! Na verdade, Doni, eu só domino fogo, Pilantra. Quanto que eu vou aprender de Doni. O quê? Será que tem como fazer uma junção? Tipo, água e fogo? Água e fogo? Ao mesmo tempo. Ah, pera... Mano, bem pensado. Calma aí, galera. Vamos fazer o seguinte, então, ó. Eu tô aqui com o meu elemento, dominando a água e tudo mais. Deixa eu apertar aqui, ó. Beleza. Criei meu arco de água. Tô controlando tranquileba. Agora, se eu apertar V e, por exemplo, pegar o arco de fogo, será que vai... Mentira! Olha aqui. Mentira! Caraca, velho, que épico! Galera... A gente misturou água e fogo, que é tipo assim, é igual Ying Yang, é impossível de se juntar, tá ligado? Ô Doni, pra ficar mais top, tenta juntar o ar também. Mentira. Não. Não. É brincadeira isso aí, já tá brincando. Vamos ver, ó. Vou pegar aqui a Claude... Mentira, galera. Mentira. Ah, não apagou. Olha aqui. Tá funcionando. Caraca, a gente criou meio que um dragão elemental, velho. Que épico, cara. Será que é um combo muito forte? Vem cá, Alex, eu vou jogar na sua cara. Sai do pinguim. Desce do pinguim. Nossa, que... Vem cá, Alex, eu vou ter que jogar na sua cara, velho. Calma aí. Vai, joga. Ah, eu não, vou ter que jogar no Duck porque você tá... Aí, pô. Jogou longe? Lá vai. Galera, tudo pronto aí? Joguei. Vai. Toma. Caraca. Eita, pega. Ah, Tony, não deu tanto dano assim, não. Mano, o Duck criou uma família de pinguim. Tá até lagando, Duck. Para, pilantra. Não, Duck, para, vai lagar tudo aqui. Tá bom. Eles ficam seguindo mesmo agora, Doni. Mano, o Duck virou a mamãe dele. Você virou uma mamãe pinguim, você sabe, né, Duck? Na papai pinguim. O bom é que a gente tem meio que uma... O rei do ar, se ele vê isso aqui, ele vai ficar louco, velho. Mas pelo menos a gente tem... É melhor eu matar tudo. Não! Tadinho, deixa que eles vão pra outro lugar. Relaxa. Pode deixar. A gente pode ter uma... Pro Ender. Ô, Doni, deixa eu testar você. O quê? Ai, vamos ver se eu tomo bastante dano. Vai, manda em mim aí, ó. Fica na minha frente, não tô enxergando nada. Que eu vou dominar no peito, pode mandar. Toma. Eita, pega. Ainda matou. Olha só. Quase matou. Não deu muito dano, até porque eu tô com uma armadura que é muito resistente. Eu tô de Valkyria, Chestplate, também tô com Neptune aqui. E lembrando também que eu tô, tipo, com um Shield of Repulsion, que não toma repulsão. E você viu tanto que eu corri pra longe? Ô, Doni, eu acho que seria mais OP só o vento e o fogo, porque a água meio que apaga o fogo quando ataca. Ah, é verdade, é uma boa. Quer ver, ó, deixa eu fazer o seguinte, então, ó. Arco de fogo. Mano, e se a gente colocar mais de um? Por exemplo, Fireball. Mentira. E deixa eu ver aqui que eu posso pôr mais. Dá pra fazer muito combo, Doni. E a Cloud Burst. Mano, toma na cara aí, Alex. Ai, tadinho, o pinguim entrou na frente. Tadinho. Me desculpa, pinguinzinho. Deixa eu te apagar. Não, ô, idiota, cu de água. Tadinho, galera, a gente não tá controlando nosso poder. A gente não tá controlando bem nosso poder, velho. Cadê o Duck que tava aqui? Ah, o Duck tá aqui, ó. Tá até aparecendo eu aí, ô. Tá atirando em tudo. É verdade, ah, é verdade, bem lembrado, ó. O Duck, galera, o que acontece? O Duck, ele só dominou um dos elementos, que é o elemento de fogo, tadinho. A gente tá esquecendo ele, ó. O Alex, ele já dominou o de ar, o de fogo e também o de água. Ou seja, o Alex tá igual a gente. O duro é que o Duckão, ele não tá avançando na série. Então, Duck... Ai, caramba. Caí aqui. Boa, Donatello, boa. Relaxa, galera, que eu sou parkoureiro. Eu sou igual o Alex na vida real aqui, ó. Sou parkoureiro. Tinha que ter. Toma. Tinha que ter. Toma aqui, ó. Parkour. Ai, eu duro que eu não tô conseguindo direito. Ih, tá sabendo seus poderes não, Doni? Mas que não sabendo aqui, ó. Parkour, meu parça. Respeito, Donizinho. Ô, Doni, qual é o nome desse aí? Na verdade, é meio que passiva. É só você ficar clicando no espaço que você vai subir. Mas não tô conseguindo.
Ih, pior que é verdade. É, só você clicar. Ó, ô, Dacão, eu já te dei um pergaminho antes de começar a gravar o vídeo, então olha só. Eu vou te... Na verdade, já te dei os três, né? Sim. Ô, Doni, eu tava percebendo aqui que, tipo, imagina se... No, é, sabe que vai ter o de terra também, né? Sim. Imagina se dominar o de terra, o fogo e, tipo, fazer tudo, os quatro. Nossa, caramba! Um... Não, não, mas pera, a melhor parte é nós matar a Alexi. Caramba, caramba, Alex, eu acho que você tem um inimigo, aí a gente vai ter que fazer uma batalha. Aqui, eita, é, não, ó, que eu vou jogar meus pinguins pra você. Ah, entendi, o eu ouvi errado. O Dunk vai mandar os pinguins dele te caçar, olha o tanto de pinguim tem aqui, Alex, eu acho que você tá nas vantagens, velho. Já roubei um aqui, ó, mas foi o que nem o Dunk falou, se a gente dominar os quatro elementos, a gente vai virar basicamente um avatar, tá ligado? Que é muito forte isso daí, só que acontece que eu fiquei sabendo, a galera comentou pra mim, que tem, por exemplo, eletricidade, galera. O quê? Eletricidade, tem como domar o gelo, a areia e tem, entre outros, também muito top. Então, cara, não vai acabar por aí. A gente tem muita coisa pra fazer ainda, então vamos fazer o seguinte, ó. Já que a gente já viu que tem como combar três elementos, imagina 4, 5, 10, vai ser muito louco. Vamos antes aqui, ó, voltar pro Aether, porque, galera, a gente deixou o Ganda Coelhinho... as vaquinhas lá e, melhor de tudo, o nosso bisão. Então a gente vai ter que pegar todos eles. Só faltou isso. Pegar os dois. Então vamos voltar lá. Deixa eu ver se eu consigo já entrar aqui. E se não bugar, né, o mapa. Até porque tá meio bugadinho, deixa eu ver. É, bugou. A gente vai ter que desbugar isso aqui. Beleza, galera, já chegamos aqui, estamos na nossa humilde casinha e melhor ainda com o Ganda! Ganda Coelhinho! Uhul. Olha aqui, ó, toma, toma. Mano, esse Ganda Coelhinho é muito lindo, velho, vou ter que levar ele pro mundo, galera, olha a carinha dele, velho. Carinha dele de inocentezinho, olha que bonitinho o Duck. Dona, eu vou levar essa ovelha aqui então, hein. Que ovelha? Essa aqui, ó. Essa é uma... É uma vaca, uma vaca, uma vaca. Não, beleza, uma ovelha. Duck, você ouviu isso que eu ouvi, velho? Ô, Doni, olha só, eu tô usando um coelhinho e o Flavinho também, ó. Flavinho, ele tem uma cara de Flávio mesmo, velho. Eu tenho uma cara de Flavinho aqui, ó, Ganda Flavinho. Mano, bonito, bonito. Olha só, tem como usar. Galera, ó, lembrando, a gente tem que ver aqui pra gente salvar os nossos animaizinhos. Por exemplo, o meu Ganda Coelhinho. Também a gente tem a vaquinha ali que o Alex pegou. E o pinguinzinho aqui já era nosso já e tudo mais. Só que eu quero mais também o meu Ganda Bisão, velho. Olha aqui meu Bisão. Meu Bisão tava aqui, ó, tadinho. Ô, Doni. Ah. Doni, eu tô com o coelho, com a vaca, com o fogo, com água e com ar. Tá pega! Olha aqui, já tô subindo, vai! Ah, não, ô Doni, tipo, você não vai querer passar o bisão no portal, né, meu querido? Pior que eu vou, galera. A gente vai ter que aumentar o portal. Nossa. É só fazer um portal grandão. É, então, a gente vai ter que aumentar o portal, porque olha só, eu não vou deixar meu bisão aqui de nenhum, velho. Esse bisão aqui ajudou a gente nas batalhas, foi honesto aí, conseguiu fazer tudo o mais possível pra nós. Quer ver? Desce aí, bisão. Desce, ó, pronto. Fica sentadinho aí por enquanto. Enquanto a gente não vê um portal novo, você fica aqui, bisoiando. Ó a carinha dele, véi. Ganda, bisão! Ó, e lembrando também que a gente deve estar esquecendo alguma coisa aqui no baú. Já voltei pra pegar. E lembrando também, galera, que a gente tem a Moa. Muita coisa pra lembrar. Muita lembrança. Dá pra levar tudo agora, hein, Doni? Sim, sim, é muita lembrança. Só que... Ali é a Moa. Achei a Moa. Moa tá aqui. Doni, olha aqui fora, rapidinho. Cadê você? Cadê você que eu não tô te vendo? Beleza, olha pra cima. Cadê que eu não tô vendo? Aqui, besta, no portal. Eita! Pega! Ganda portal! Caraca, olha o tamanho. Vai funcionar isso aqui, Dori. Olha o tamanho desse portal. Se vai funcionar, eu não sei. Mas tomara, né? Tomara. Ó, eu já vou deixar a Moa aqui então. Calma aí, Moa. E tem outra Moa pra gente levar também, lembrando. Eu vou deixar ela aqui em cima, aqui, ó. Moa, fica aqui no cercadinho, Moazinha. Tá, a gente tem mais vaquinha pra levar e tudo mais. Deixa eu só ver um negócio aqui no baú. No baú a gente não tem... A gente tem blueberry. Eu vou levar porque, né, blueberry é blueberry. Temos aqui também um graphite. Eu vou levar por, né, por levar só. E eu acho que é isso, galera. Não, essa falta água, hein, Doni? Você tem água? Eu tenho água aqui. Eu tenho. Tem água aí? Tô chegando, pera aí. Eu vou quebrar o portal aqui rapidinho. Ai, isso. Tem que fazer mais. Ainda bem que eu peguei glowstone, calma aí. Boa. Lá vai, vai, Ducão. Vai, Ducão. Termina... O Duck tá meio torto, Duck. Tá... Calma aí, meu Deus, o Duck tá Duck desperdiçou 30 milhões ali, ó. Ô, Duck, você tá bem, Duck? Você tá bem? Eu acho que o Duck tá beijando muito pinguim, velho. Isso sim. Pronto! Terminou! Terminou! Lá vai, galera! 3, 2, 1 e. Ganda portal! Cara, olha o tamanho desse portal. Quem é que vai estrear aí? Quem é que vai estrear?
Caramba, velho. Ó, eu vou é primeiro esperar. Porque olha só, galera, depois que a gente descobriu também, o Duck, na verdade, falou pra mim, eu tô até com a picareta dele. Toma aqui, Duckão, sua picareta, ó. Ele mostrou pra mim, galera, que esse daqui, ó, é uma picareta feita com minério de gravidade. É um minério que segura o Aether, tá ligado? E a gente viu que se a gente apertar com o botão direito nela, olha aqui. Ah, não, Duck, não funciona aqui, Duck. Que? Ué, calma. Só funciona lá, então. Eita, não funciona aqui. Deixa eu ver. Será que só funciona com pedra? Não, mas não se preocupa não, meu queridão. Olha o que eu tenho aqui também, Doni. Peraí, peraí, eu já tô indo. Espada, que é essa aí, Duck? Ah, não, olha aqui, galera. Ela só funciona com pedra. Olha isso, eu flutuando. Caraca, que show! É isso daí mesmo, galera. Olha lá. Ela faz as pedras flutuar. Mano, que show. A gente clica o botão direito aqui, ó. Olha aqui. A gente flutua nela. E pula só no Ganda aqui, ó. Ganda, Ganda, coelhinho, Ganda. Muito caraca. Show. Oh, olha isso também, Doni, olha aqui. O quê? Oh. Mentira! Não era pra matar, era só pra subir, tá, Doni? Mas ela subiu. O quê? Mas olha, olha. Ai, caramba. Cara, o que foi, Alex? Preparado aqui já, hein, Doni? Nossa, preparado. Tá grande, velho. Ó, eu vou levar aqui então. Vamos levar nossas coisas primeiro, galera. E depois a gente volta. Só vamos marcar aqui, ó. Duck, faz o seguinte. Você fica aqui de olho nos bichinhos pra não... Ai, meu bisão tá batendo no Duck. Ai, tira daqui logo, Dani. Vai nossa, matar. Aí, meu bisão soltando vento pelo nariz dele ali. Ô, Duck, fica aqui em casa, aqui, ó, pra você cuidar dos animaizinhos que faltam, entendeu? Pra você ver que não, nenhum tranquilo. Vai correr e a gente vai levar lá de volta, beleza? Tranquilo, não demora não, hein, Dani. Relaxa, meu queridão. Já voltamos aí, lá vai. Vem, Ganda Bisão. Vamos entrar no portal que agora vai largar tudo. Beleza, galera, saímos aqui do Aether com o nosso Ganda Coelhinho, com a nossa vaca voadora e com o Bisão também, voador, tudo voador aqui, ó, Bisão voador, vaca voadora, coelhinho voador e as moas, ela entrar ali dentro do Templo do Ar. Vamos ficar aqui por um tempo, né, já que a gente fez um tratado aqui com a Nação de Ar, a gente pode ficar aqui, então vamos deixar eles aqui por um tempo. Mas, ô Duck, cadê o Alex, velho, que ele não veio? Ô, eu tô estranhando isso também, pilantra. Sumiu. Doni, você percebeu que os pinguins diminuíram muito? Olha isso. No, é verdade. Bisão, eu falei pro Bisão no... Ele deve ter comido, olha a carinha dele. Eu falei que não era bom trazer esse pilantra. Olha a carinha dele de comedor aqui de pinguins. Tô comedor de pinguins. Ai, aí, meu coelhinho. Eita, calma. Pega esse coelhinho antes que ele pula aí, ó. Pega ele aqui. Tá aqui, ó, pulandinho. Tá me dando dibre. Vai. Boa, pegou. Ó, o que eu estranhei, galera, que foi que tinha um baú aqui com uma carta. E eu não vi ainda, eu deixei pra ver quando eu começasse a gravar, então lá vai. Vou pegar a carta aqui. Mano, deve ser do Alex, certeza. E aí, Xing Ling, tá querendo ler também, Xing Ling? Tá me encarando aí, ó, o bisão vai te comer. Ó, vou ler aqui, ô Duck, lá vai. Olá, esse recado é para Donatello e seus companheiros. Preciso de vocês no Reino da Água, urgente. Se possível vier agora, eu tenho recompensas. Assinado, Rei da Nação de Água. Ô Doni, peraí, ele disse... Rei da água. Exatamente, é o rei da nação da água, véi. Caraca. Mano, ferrou. Será que foi porque a gente matou aquelas lula lá? Oh, não, eu acho que não. Porque, tipo, aquelas lula tinha spawner lá. Eu acho que não ia fazer muita diferença. E também esses pinguins, você tá ligado? Esses pinguins aqui, ele é da nação da água, né? Ai, verdade. Ai, a gente deve ter brincado com eles no último episódio. Ele deve ter ficado bravo, véi. Ó, só que ele falou aqui que tem recompensas. Talvez ele pode dar ouro pra gente, sei lá, até pergaminho. Ou ele pode ensinar a gente a dominar mais, ô Duck. Você que já não tem, ó, o poder da água, você pode dominar. A gente fala com ele, ele domina. É uma boa, porque olha... Eu acho que ouro não vai precisar, porque olha aqui, Doni. É, ouro a gente tem um monstro. Mas então. Aqui é da nação do Arden, toma cuidado. Nem vamos ver, ó. Aqui, ô, Duck, pila, deixa aí, vai que estão olhando ali, ó. Tem vários ali, ó. Pronto, caramba. Coloquei um arenito, tranquilo. É só tu cobrir com neve aqui que ninguém vê. Mas olha só, ele falou aqui, ó, preciso de vocês e seus companheiros, ou seja, eu, você e Alexei. E também ele falou que precisa urgente, ou seja, ele tá precisando muito. E também falou que tem recompensa, então não adianta a gente, né, não querer ir, até porque eu quero ganhar recompensa, então o problema é que eu não sei aonde que fica essa tal nação da água aí. Possivelmente na água, né? Possivelmente na água. Pô, lembra que tinha aquele oceano lá embaixo, hein, Doni? Ai, é verdade! Tem um oceano que a gente segue pra lá. Na verdade, é pra onde? Que eu não lembro. É pra cá mesmo. Então vamos fazer o seguinte, ó, bora seguir o oceano. Vou ir com o meu Ganda Coelhinho aqui, ó. Ganda Coelhinho, Ganda! Vamos voando com o Ganda Coelhinho até o oceano, até porque o oceano deve trazer alguma pista, deve ter algum lá, algum treinador de água que vai levar a gente até lá. Então, vem, Duck, vem comigo. Vamos voando com o nosso coelhinho aqui, ó. Nosso Ganda Coelhinho, vai. Vamos pra nação da água. É, galera, chegamos! Ufa, galera, olha só.
deu uma caminhada do caramba, mas o Ganda Coelhinho ele nem voou tanto assim, até porque a gente resolveu fazer um bot, né? Um bot pra gente chegar mais rápido e Dacão. Olha o tamanho disso. Sim. Ô, Doni, você não notou nada diferente em mim assim, não, meu querido? Cadê o seu Ganda Coelhinho? É, morreu. Mano, ele morreu quando a gente tava passando por ali? Sim. Ai, meu Deus. Eu não quero falar disso, né, Doni? Porque, tipo, eu vou roubar o do Alex. Caramba. Já que ele se perdeu. Começou a chover. Ai, começou a chover, Duck. Isso daqui deve ser alguma engenhoca deles. Será que eles já estão nos observando? É neve e chuva aqui, ó. Aqui tá nevando aqui pra frente. Já é neve. Já é chuva aqui. É verdade. Caramba. Nossa, olha que bonito. Caramba, Duck, é lindo! Caraca, olha esse tempo. Ah, sei lá se é um tempo, parece uma cidade. É, exatamente, é lindo. É aqui, ó, seu Ganda Coelhinho. Tem um Ganda Coelhinho aqui, ó. Ô, Duck, ele não morreu não, você perdeu ele. Não, eu vi ele caindo. Tá, o meu tá aqui em cima, então. Esse aí deve ser o seu, ô, Duck. É verdade. Você mas, é Doni, doido. O que eu tava falando é tipo assim, olha o tanto de Lula. E se o problema for as Lula mesmo? É verdade, hein? É verdade isso aí, porque a gente matou umas par, velho. Ó, já vamos entrar aqui. Eita, olha aqui. Eita! Oi. A gente meio que afunda. Aqui a gente afunda, a gente não pode entrar com o barco aqui. Olha aqui. O seu coelhinho tá aqui. Meu coelhinho tá aqui? Ai, peraí que eu... Calma aí que eu... Ai, ele bugou! Não! Ah, não, boa, boa. Você pegou, Duck. Pega aí que eu vou pegar o seu tá aqui, ó. Esse é o meu. Tranquilo. Ai, pronto. Nosso coelhinho tá salvo. Tá com você. Duck, cadê você tá indo aí, Der? Ai, o coelhinho bugou, tô indo. Pera aí, eu vou deixar ele aqui, ó. Coelhinho, fica aqui. Ai, caramba, tá chovendo. Chovendo pra caramba. Cadê o coelhinho? Tá, aqui. O coelhinho tá aqui. Cadê o meu? Tá o meu comigo. Tá pra lá, eu vou ter que salvar ele, velho. Eu não ia bugou. Deixar. Eu não ia deixar o meu coelhinho aqui. Sai! Ai, ele ficou bugadinho, galera. Não, cara. Ah, não, Doni, faz o seguinte, pega o meu e eu salvo o seu. Cara, eu não acredito. Você vai salvar o meu então? Vovô, ele tá muito na frente. Nossa, ele bugou. Ele tá muito lá? É que pra mim ele tá aqui, ó. Aqui, ó, peguei. Ah, pra você ele tá aí? Pra mim... Ah, pegou. Nossa, pra mim ele tava aqui. Que isso? Tá, conseguimos. Boa. Duck Salvador. Ganda, Duck. Ganda. Aí, ó, pronto, pegamos. Ele bugou de novo, eu acho, Duck. Não, tá com você. É, solta ele. Aí. Mano, ele tá bugado. Pega esse aí pra você, Duck. Vem cá, pega esse aqui, porque pra mim ele tá bugado. É, fica com vocês aí mesmo. Fica aí, ô Donizinho, fica aí. Já vou pegar esse aqui, ó. Mas enfim, a gente parece que a gente tá em um lugar gigantesco. E não para de chover. Será que foi ele que deixou essa chuva, Duck? Ah, eu acho que ele controla, hein, Doni. Porque... Ah, eu ia coisar aqui, mas eu tenho poderes aqui, ó. Por que eu não uso meus poderes, ó? Mas caramba, parece que pra andar aqui é tudo de água. Parece que a galera, ela meio que tem o poder de controle. Porque se você controla a água, você consegue ficar em cima dela, né? E olha as casinhas, que louco. Nossa, pô, eu tô percebendo que não tem ninguém aqui. Será que ele mandou evacuar? Ou será que é isso que ele chamou a gente? Chamou a gente porque... Não, não é armadilha, porque ele vai dar recompensa. Então, ou sim. A recompensa é a armadilha dele. Então, ó, eu tô tentando subir aqui com meus poderes mágicos, né? Viu que eu não tô conseguindo. Deixa eu colocar aqui pra frente aqui, ó. Fechou? Pulei, Ganda, coelhinho, tranquilo, ó. Talvez pode ser isso porque ele chamou a gente, ô Duck. Até porque não tem ninguém aqui. Vai que ele sofreu um ataque, que a nação de ar, nação de fogo, sei lá, invadiu eles aqui, eles acabaram perdendo. Mas, mano, que lugar lindo. Não deixa de ser lindo. Que lugar lindo. Cadê você, Duckão? Já tá vendo aqui já? Eita, Duckão, você tá pra trás, hein? Seu coelhinho caiu? Caramba, velho. Calma. Na moral, o meu coelhinho tá bugando. Caramba, deixa ele ali. Depois a gente volta a pegar ele, ó. Tô levando o meu aqui. Vamos seguindo. Nossa, olha ali. Ele deve ficar ali, velho. Olha ali, que lá apareceu sei lá, o castelão gigante. Nossa, mas é muito gigante isso. É gigantesco essa cidade. Aqui é uma cidade inteira. É realmente a nação de ar inteira fica aqui. Cara, que épico. Olha aí, é gigante o castelo dele. Tá bom, vamos seguindo aqui, ó. Duck, lembrando... Que a gente não pode desafiar ele de maneira nenhuma, entendeu? Deixa que eu falo com ele, porque do jeito que vocês é, assim, meio assim, né? Ele vai acabar só pensando... Só jogar que... uma bolinha de neve, então. Não, você tá maluco, Duck. Ai, tranquilo. Cara, tá, mas cadê ele? Cadê ele? Será que tem alguma passagem secreta por aqui? Ai, calma aí, eu vou fazer uma coisa que eu não deveria fazer, né? Mas... Deixa eu ver. Ganda, coelhinha, fica aqui, Ganda. Deixa eu ver. Mano, eu acho que é ali por cima, Duck.
Ah, ô Doni, deixa eu ver, tô escalando, tô escalando, tô escalando aqui, ó. Ah, ai, eu caramba. Acho que eu quebrei. Deixa, eu vou subir na água, na verdade, aqui, né? Deixa eu subir aqui, ó. Eita, deve ser aqui, Duck! Caramba! Caraca. Parece uma passagem secreta sobre... Eita, peguei um vale escondido! Que show! Então. Deixa eu trocar aqui, ó, já. Arbender, vai! Meu Deus! O quê? Doni, você percebeu que tá parando de chover? Olha isso! Eita, pega. E olha quem tá ali. Caramba, Duck, ó, é o seguinte, como eu te falei, ele é um rei muito importante. Desde que eu falo com ele, não faz nenhuma bobagem, entendeu? A gente sabe que ele tá precisando muito, mas não vamos fazer nenhuma bobagem. Ó, eu vou aproveitar aqui, ó. Eu vou trocar o tempo, já que a gente tem aqui, ó. Toma, pronto. Coloquei aqui. Deixa eu pegar. Vou mostrar pra ele que a gente já tem poder aqui, já, ó. Oi! Opa, nação! Ô, rei! Suave, rei! Quem são vocês? Ué, peraí, como assim, quem são a gente? A gente é... Eu sou o Donatello e esse daqui é meu companheiro, que você pediu ajuda aqui, ó. Ah, então são vocês, aqueles guerreiros que conseguiram ajudar a Nação do Fogo, a Nação do Ar? Tá vendo, Duck, a gente tá respeitado. Ai, exatamente, meu queridão. E foi a gente, ó, a gente... Eu acabou. Preciso de uma ajuda muito grande de vocês. Peraí, como assim? Aconteceram alguns imprevistos. É, em uma missão... O meu líder de guerra acabou não voltando. Mas, como vocês já foram para algumas dimensões, como eu fiquei sabendo, tá pegando acredito aqui. Que essa não será mais um problema para vocês, certo? Caramba, tá, peraí. Envolve muita coisa, meu queridão. Calma aí, eu sei que a gente é zica do baile, a gente já foi aqui pro Aether, já fomos pro mundo invertido, mas calma aí que do jeito que você tá falando aí parece ser bem complicada essa missão. Qual tipo de missão que é, na verdade? Seria um resgate. Ah, é mais um, não. Ah, de novo, velho. Mas resgate é fácil, na verdade, né, Duck? Resgate até que é fácil. Ah, mas aquela vez e o Demogorgon. É verdade, hein? É verdade, hein? É. Tá, mas fala aí, o rei da nação da água. Fala pra gente qual que é o resgate que você quer que a gente faça. Eu quero que vocês busquem o meu líder de guerra. Ele foi junto com alguns guerreiros meus. Ele acabou não voltando. Eu acredito que ele tenha sido raptado ou capturado por algo, não sei. É, queria lembrar vocês que é algo que vocês nunca enfrentaram na vida de vocês. Então não será como. O que é isso? Oh! É não, tá chovendo. É que tinha um bicho ali do seu paletó real ali, como Sir Cole. Ele flutuou na água. Caramba, ele tá flutuando na água mesmo! Verdade! Que cara doido! Tá, mas enfim, vamos fugir do assunto da cão. Para de coisar nas águas aí, ó. Vai que é água milagrosa, sei lá. Mas enfim, rei da nação da água. Seguinte, a gente aceita essa proposta aí, só que eu quero saber primeiramente onde que ele foi raptado, né? Pra gente saber onde que a gente tá lidando. Não sei se vocês conhecem, mas o lugar se chama Floresta do Crepúsculo. É outra dimensão. Caramba, ele foi pra Twilight Forest. Ô, Doni, você ouviu já essa história? Ai, meu Deus, não vai... Ô, e peraí, Doni, ele não falou nada de recompensa ainda. É verdade, é verdade, isso é muito bom, isso é muito bom. Valeu, Duck, por lembrar aí. Ó, Cole, a gente pode até ajudar, entendeu? A gente pode chegar lá, você sabe que a gente pode estar conhecendo a nossa vida, arriscando a nossa vida lá, é muito tempo perdido. E eu quero saber qual é essa recompensa que você tá falando pra gente aí no papel aqui. Bom, como recompensa... Eu posso ensinar vocês a controlar a água. Eita, o Duckão. Muito bom. Oh, muito bom, meu querido. Eu gostei. Olha aqui. Olha, tá vendo? O Duck, ele só controla um elemento. Eu já controlo a água, já, o rei da nação. Só que acontece? Acontece que eu domino só dois poderes. Eu preciso de mais. Eu preciso de mais pergaminho. Eu quero saber como que eu vou conseguir treinar mais meus poderes, tá ligado? Então, se eu fizer isso, você promete que eu vou me tornar um bom aprendedor aqui, um bom aprendiz. Da nação da água? Sim, eu darei a você quantos pergaminhos você quiser. Eita, pega, moleque! Então fechou! Quantos mesmo? Sim, eu sou o rei daqui. Gostei, meu filho! Chama, moleque doido! Fechou, então, ó! A gente vai atrás desse tal líder de guerra aí, não sei. A gente vai achar ele na Floresta do Crepúsculo e a gente vai trazer pra você quanto antes, fechou?
Sim, aguardarei aqui ansiosamente. Beleza, meu querido. Ó, pode ficar tranquilo aí que a gente vai trazer de volta. Você sabe que nossa reputação é das melhores aí e tudo mais. Então, pode ficar à vontade. É, no seu reino aqui, muito grande. É, pega só uma bolinha de neve. Tchau. Valeu! Uhul, tamo vazando, ó. A gente vai trazer ele pra aqui uns 5 dias, sei lá, uma semana. Fica aí, beleza? Ô, Dacão, acelera. Mete o pé. Cara, a gente vai ter que atrair essa floresta do crepúsculo logo. O quê? É muito pergaminho, velho. Ele falou caramba, quantos sim, quiser, Doni. Sim, velho. Vai dar pra gente aprender pra todo mundo aqui, ó. E lembrando que, na verdade, não vai ser fácil não, Dunk. É na Twilight, é negócio é louco ali, tá ligado? Então, vamos ver, porque é o seguinte, galera, esse episódio vai terminar por aqui, ó, na Nação da Água. Parece que vocês viram aí o que aconteceu, né? Basicamente, o líder de guerra dele, o líder que controla os guerreiros, que treina os guerreiros, foi raptado, tava em missão lá, foi raptado. E a gente chamou aqui, ó, chamou os Zika do bairro, né? Os avatares aqui, ó, pra ir lá, entendeu? Então, galera, espero ver vocês amanhã às 17 horas que vai ter mais, fechou? Valeu, galera! Fui!